O Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais, o CNPEM, vinculado ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, está selecionando bolsistas de diferentes níveis de formação para atuarem em pesquisas com a Covid-19. Olá, o Ciência é Tudo já está no ar. Eu sou Priscila Rangel e hoje o programa está de olho em tecnologias que contribuem para a sustentabilidade. A... Quanta coisa os engenheiros e cientistas formados na UFRJ ajudaram a desenvolverem da tecnologia para erguer a Ponte Rio-Niterói, a descoberta do pré-sal, ônibus movido a hidrogênio, trem de levitação e agora na pandemia vem... Apoio do programa PIP Fapesp, a Biolinker está desenvolvendo um teste de diagnóstico. Cientistas brasileiros criaram um soro para tratar pacientes da Covid. Foram 70 dias de pesquisas para chegar a um resultado comemorado pela comunidade científica no combate ao coronavírus. Tecidos antivirais, eles começaram a ser usados para a fabricação de roupas e máscaras. E agora, uma empresa de Joinville é destaque pela criação de uma membrana que serve como um filtro da máscara. Ela barra